acredita nisso? Vai embora, Priscila! Vadia, suja! Está aí! Ele ninguém voltou com vida do jardim. Você desacrou o solo isso sagrado. Isso é verdade. Os deuses não perdoarão por isso. Você não é bem-vinda aqui, bruxa. Sempre soube como ganhar amigos. Fui provocada. Vi acontecer. Quer falar comigo sobre alguma coisa? Amos Varipsis, um especialista em djinns. Ouviu falar dele? Encontrei um tomo que ele escreveu na biblioteca do Imperador. Varipsis partiu para Skellig um dia e nunca mais foi visto novamente. Perguntei aos moradores locais sobre ele. Alguns aqui ainda lembram dele. Por que está interessada? Djinns às vezes são perigosos e são sempre malignos. Eu me lembro. Mas as vantagens são maiores que os riscos. Se eu puder subjugar um djinn, ganharei poderes incríveis. Isso pode ser útil para nós algum dia. Tem certeza que o mago tinha mesmo um djinn? O livro dele sugere que sim. Ele descreve o controle sobre um usando energia de seu poder. Sabe onde procurar? Pelo mago e pelo djinn? Os moradores locais dizem que viram o navio dele pela última vez na costa da ilha Rindar. Então uma tempestade do século surgiu. Duvido que vamos encontrar ele então. O mago provavelmente virou comida de peixe e o djinn escapou. Não necessariamente. Mas mesmo se for assim, não vou desistir sem ver evidência. Você vai me ajudar? Não tenho ouro para dar como recompensa, mas seria eternamente grata. Quando você fala assim, tudo bem. Eu ajudo. Obrigada. Um barco nos espera no porto. Venha. Como é que é? O navio carregando o djinn afundou em algum lugar dessa área. Não é uma pista muito exata. Lançarei um feitiço em nosso navio. Saberemos se há restos de naufrágio no mar abaixo de nós. Tudo bem. Vamos ao trabalho. Se importa se eu ficar no leme? Eu tenho escolha. Não. Tenho certeza se essa coisa de djinn é uma boa ideia. Já conseguimos subjugar um antes. Você se lembra? Claro. Dandelion quase perdeu a voz daquela vez. Sorte que seu exorcismo a salvou. Foi poético. É. Como eu poderia saber que um encantamento significava vá embora e vá se fuder? Você deveria ter estudado línguas estrangeiras. Vai ficar me lembrando disso pro resto da minha vida? É claro. O seu último desejo garantiu. Meu desejo foi para nós estarmos juntos para sempre. Não para você tirar sarro de meus erros. Cuidado com o que deseja. E quando seu desejo é garantido, você deve aceitá-lo com todas as consequências que traz. É. Quanto aos seus erros, não vejo por que não deveria rir se eles são cômicos. Há algo aqui, no fundo do mar. É muito fundo aqui. Você não pode mergulhar por tanto tempo. Você me subestima. Ao contrário. Afinal, eu pedi a sua ajuda. Vou lançar uma magia. Vai desacelerar seu coração um pouco. Você poderá ficar submerso mais tempo. Essazai! Friday Rizal! Pronto. Tome cuidado lá. Como está seu banho? Água quente o suficiente para você? Você sabe que eu odeio quando lê minha mente. Estritamente falando, não estou lendo sua mente, mas usando telepatia. Além disso, você não tem nada para esconder, certo? Não admitiria se tivesse. Não é o ponto.
Vê algo interessante? Destroços de um navio em uma caverna. Vamos olhar dentro. Mastros quebrados, pranchas destruídas e um enxame de afogadores. Provavelmente atraídos pelos cadáveres da tripulação afogada. Aí fizeram o ninho aqui. Também tem uma figura de proa do clã do Mundo. Não é o navio certo. Volte para cá. Para onde as pistas nos levarem. Digamos que nós encontremos o Jim. O que você vai fazer? Pedir uma casa bonita, depois um palácio e aí a coroa de uma rainha? Ainda estamos falando sobre o Jim ou mudamos para um peixe falante? Não faz muita diferença. Os dois realizam desejos. Qual vai ser o seu? Você vai descobrir na hora certa. Há algo aqui. Outro destroço de naufrágio. Vamos ver se nosso time está aqui. Encontrei o naufrágio. Já está aqui há algum tempo. A madeira apodreceu. Olhe ao redor, mas tome cuidado. Procure por algo que possa indicar que é o navio do mago. Encontrei algo. É um bloco de Skellig. Símbolos do clã de Eimaei. Clã de Donar. Donar era um bebê de fraldas quando esse bloco caiu aqui. Uma morte digna de alguém de Skellig. O emblema do clã indica ser um Dimon. Eles eram de Faroe. Jim, eu duvido que algum desses barcos seja do mago. Esses são navios velhos há muito naufragados. Então volte. Devemos buscar em outro lugar.
Você está ficando melhor nisso. Seria ainda mais rápido se me ajudasse lá embaixo. Prefiro, definitivamente, observar as coisas aqui de cima. É, como quando estávamos procurando pelo dragão e uma avalanche nos tirou da trilha. Eu me segurando nos restos da ponte pela nossa vida. Você se segurando em minha cintura e admirando a vista. Lembra? O abismo embaixo de nós era de tirar o fôlego. Árvores farfalhando, um riacho seguindo lentamente. Eu me lembro. Embora eu admirasse muito mais o que tinha na minha frente. Essas rochas têm algo estranho. E há algo no fundo. Vou ver o que é. Algo? Algo é muito pouco. Uma cratera imensa, como se um meteorito tivesse caído aqui. Eu quero ver. Vai mergulhar, afinal? Não. Vou lançar outro feitiço. Para ver através de seus olhos. Agora relaxe. Aisu Voltia. Beidem Ein. Aerte Ilveite. Isto não é uma cratera de meteorito. O que é, então? É o efeito de teletransporte. Uma força poderosa cortou um fragmento do leito do mar, rochas e tudo mais dentro do alcance da área. Sempre disse que portais eram perigosos. Acredito que estamos no caminho certo. Procure por qualquer coisa que possa conter um Jin. Certo. Mas saia de meus olhos. Muito apertado para nós dois aqui. Aisu Foltia. Beidem Ein. Aerte Ilveite. Corte transversal através da pelvis. Precisão cirúrgica. Nenhuma arma convencional pode fazer isso. Algo cortou essa cesta exatamente pela metade. Aposto que foi cortada pela mesma coisa que cortou o esqueleto. Talheres de prata incrustados com pérolas. O navio era de alguém absurdamente rico. Amos não era pobre. Este pode muito bem ser o navio dele. Sem Jin aqui, mas tem algo que você vai gostar. O quê? A metade de um selo. Isso vai servir. Volte para cá. Encontrei apenas metade. Pode fazer alguma coisa com isso? Posso usar para localizar a outra metade, até uma dezena de metros. E uma vez encontrado isso, encontraremos o Jim. Exatamente. Pronto. Vão nos levar para lá quando chegar no 3. Não. Outro portal não. Pare de reclamar. 1, 2... Você disse que ia contar até 3. Eu contei. Olhe, devemos procurar pela área. Jen, não tão rápido.
Tem que me contar sobre isso primeiro. Por que quer este Jim? Mas você já sabe. O poder de um Jim não tem preço para um mago. Não vou te deixar escapar, não dessa vez. Me conte a verdade ou vou embora. Você não precisa usar chantagem. Você saberia do que se trata eventualmente. Sim, mas após acontecer. Eu quero saber agora. Quanto tempo faz que isso vem acontecendo, Geralt? Essa coisa entre nós? 15, 20 anos? Sempre nos separamos e voltamos um para o outro. Algo nos atrai um ao outro, é verdade. Mas nunca pude estar certa se é um sentimento real ou magia de um Jim. Então é isso. É tudo sobre meu último desejo. Você pediu para o Jim nos ligar para sempre. Eu quero pedir para este remover o desejo. Eu entendo. Quer saber o que vai acontecer se não estivermos mais ligados por mágica? Eu quero saber se, sem a magia do Jim, se nós teremos magia restante entre nós. Me perguntei isso muitas vezes. Vê. Estamos a um passo de aprender a verdade. Venha, vamos procurar pelo navio. Parece que ambos eram um tanto excêntricos. Pedir para o Jim levar metade de seu navio para o topo de uma montanha? Não necessariamente. Jim são inerentemente maliciosos. Este pode ter realizado o desejo de maneira perversa ao atendê-lo. Neste caso, eu apreciaria se você não desejasse que eu desaparecesse de sua vida. Ainda não decidi como vou pedir. Devíamos explorar o navio. Interessante. O que será que significa? Mistério dos mistérios. Agnes de Glanville. Impérios Elementais. Uma magia do Batista. Não tem nada interessante aqui. Nada de interessante. O que será que significa? Belos sapatos. Parece que o impacto com a montanha foi tão poderoso que arrancou o dono deles direto. Sangue. Alguém foi arrastado ao longo do convés ou deixou essa marca quando o navio repentinamente virou para um lado. Nada aqui. Não tem nada interessante aqui. Jen, acho que você devia ver isso. O que você achou? É Amos. É exatamente igual à gravura no livro. Exceto que a cabeça estava intacta nele.
Você acha que o Jim fez isso com ele? Não, ele não atacaria seu mestre. Isso parece um acidente infeliz. Quando a tempestade caiu, Amos deve ter desejado algo como nos leve para longe, qualquer lugar, até mesmo para uma montanha. E o Jim realizou o desejo literalmente. Eles tiveram um pouso difícil. Amos foi arremessado contra a parede. A estante cuidou do resto. Sempre soube que estudar demais podia te matar. Se ele morreu enquanto era teletransportado, o selo ainda pode estar nele. Contemple. Bravo! Venha para o convés, tive uma ideia. Se afaste um pouco. O que vai fazer? Invocar e dominar o Jim. Ele não vai ficar feliz. Se prepare e fique pronto. I am Jim. Recast I am Gaia. Cast at this glare. Give it me, Castle. Imagino que você tenha um plano. Você deve enfraquecê-lo enquanto eu o prendo na esfera. Quer trocar de lugar? Morreu antes de fazer o último desejo. Não posso te capturar. Podemos lutar assim por toda a eternidade. Ou posso te libertar se você fizer uma coisa para mim. Vê o feitiço que nos prende? Apenas um Jim pode remover o feitiço de outro Jim. Remova este e você estará livre. A tempestade passou. Sim. Tudo acabou. Talvez devêssemos sentar? Você parece atordoada. Não estou, mas podemos sentar. Nós melhoramos.
Última vez que subjugamos um Jin, destruímos metade de Hind. Sim, fazemos um bom time. Obrigada por vir, Geralt. Teria sido muito mais difícil se eu estivesse sozinha. Bem, eu nunca poderia dizer não pra você. Talvez. Talvez isso mude agora. Sente algo? Alguma coisa diferente? Eu esperava... Não sei o que esperava, na verdade. Um pouco de vertigem, talvez. Eu pensei... que você seria um estranho para mim. Que olharia para você e não sentiria nada. Mas não é nada assim. Nada mudou. Desculpe, Jen, mas a mágica se foi pra mim. Mesmo? Mas como isso é possível? Eu ainda sinto o mesmo, você deveria também... Eu não entendo, o que isso significa? Significa que o Jen realizou seu desejo. Certo. Ok, tudo bem. Fico feliz que acabamos com isso. Ao menos sabemos onde estamos. Não há nada mais para nós aqui. Vamos embora. Espere. A magia se foi, verdade. Mas isso não significa que não gosto de passar tempo com você. Vamos sentar um pouco. Na próxima vez, vamos de cavalo. Um cavalo nunca desceria aquela montanha. E agora? Bem, eu devo aparecer em Vizima. Temos que relatar ao Imperador, afinal. Ciri é um problema nosso. E só nosso. No coração, talvez. Mas não é o que concordamos com Emir. Temos que falar com ele. Está sendo absurdamente leal ao seu patrão. Por acaso, ele também é o seu patrão, querido. É bom se lembrar disso. Senão ele pode se sentir obrigado a te lembrar. Não tenho intenção nenhuma de fazer isso. Tem. Não posso forçar você a fazê-lo. O que aconteceu lá? Por favor, Geralt. Não há nada mais para se dizer. Estou indo. Eu também. Vou pegar uma com o barão. Depois iremos para Kaer Morhen. Juntarei-me a você assim que puder. Adeus. Até mais, Jen.